Ok, o primeiro passo para realizar a instalação do Ubuntu será baixá-lo. Eu vou aqui na internet, né? Vou mostrar aqui, por exemplo. Uma das grandes vantagens do software livre é a grande acessibilidade, é bem fácil para você conseguir baixar os programas, né? O qual a gente chama de pacotes no Linux. E eu vou simplesmente digitar aqui o Ubuntu. Aqui já aparece algumas. As primeiras opções. Esse aqui é o site oficial da Ubuntu. Aqui vocês vão encontrar algumas opções. Não tem muito segredo, né? Não tem muito o que explicar sobre o site, né? Aqui na opção baixar, vocês vão encontrar. E, na verdade, esse site está com um errinho aqui. Essa barra está atrapalhando, mas. De qualquer forma, clicando lá em baixar, já aperto. Aparece aqui o Ubuntu Desktop. Clicando aqui, ele já vai. Cliquei aqui. Ele já vai redirecionar para essa página, que vai falar um pouquinho do Ubuntu. Ubuntu 16.04.01 LTS. Aqui já dá. Clicando aqui, ele já vai começar a baixar. E tem aqui uma opção para download via torrents. Tem aqui as notas de lançamento. E aqui uma coisa importante, né? Existe um mito de que o Linux novo roda perfeitamente bem em computadores antigos. E isso não é bem verdade, né? É claro que existem algumas distribuições Linux que rodam bem em máquinas mais antigas. Mas no caso do Ubuntu, dessa versão do Ubuntu 16.04, ele tem um requisito recomendado do sistema, que é 2 GHz processador, dual core ou melhor, 2 GB de memória do sistema, de memória RAM, e 25 GB de espaço livre em disco, uma unidade DVD ou porta USB para estar instalando a mídia, né? Poderia ter um pendrive bootável, né, para fazer a instalação. Caso você vai instalá-lo no notebook, né, onde não tenha unidade de CD, o DVD. No meu caso, eu vou usar um DVD e que diz que acesso à internet é útil. Beleza? Posso baixar aqui, só que eu quero mostrar uma outra coisinha. Eu vou baixar, na verdade, um outro site que eu também recomendo. Só o Ubuntu já. Eu gosto muito de um site. Esse site aqui de Linux, deixa eu abrir ele aqui também. Esse site aqui é muito bacana. Quem quiser assim ver uma visão mais abrangente sobre o Linux, ter uma review de algumas distribuições, vocês colocar aqui no YouTube também tem o canal dele. Eu recomendo bastante. Já vi muitos vídeos desse canal. São muito bons. Eu gosto também, outro site muito interessante é o Ubuntu Dicas. Tem também o Viva Linux, que também é um site muito bacana e que tem um material legal assim para quem quiser dar uma aprofundada assim nessa parte de Linux. Ele já abriu aqui falando, né, que a versão 16.04 foi liberada para download, né, a mesma coisa que a gente viu no site oficial. E essa notícia, isso aqui também é bem importante quando vocês forem olhar em outros sites que não seja oficial, a data de quando isso foi publicado. Ó, nesse caso, ó, essa matéria foi lançada dia 21 de abril de 2016. Vou até entrar nessa matéria aqui que eu gosto de baixar por eles. Aqui ele tem algumas opções de já bem separadinho aqui o Ubuntu 16. O Ubuntu 32 bits e o 64 bits. No meu caso, eu vou instalar o Ubuntu 16.04, 64 bits. E aqui tem algumas versões torrents, o Ubuntu Server. A gente não vai estar entrando muito nessa parte, né? Isso aqui é só um geralzão mesmo. Aqui, ó, começou aqui a baixar o meu A ISO, né? Você vai ver, ó, ponto ISO do Ubuntu. Eu vou cancelar.
Porque eu já tenho a ISO aqui baixada, bonitinha, né? Já fiz aquele processo. Dependendo da velocidade da sua internet, vai demorar um pouco mais. Ela tem quase 1,4 gigas, né, de tamanho. Pode levar um tempinho. E para gravar a ISO numa mídia de DVD, eu vou estar usando o Nero. Você pode usar algum outro programa que vocês tenham disponível, né? Praticamente todo programa de gravação tem a opção de gravar imagem em disco, né? Que está bem aqui, ó, nessa parte de cópia de segurança, gravar imagem em disco. Cliquei, vai levar um tempinho. Abriu. Ele vai perguntar para mim onde que está a minha ISO. Eu deixei já no desktop. Vou selecioná-la. Ele vai botar aqui, ó, confira aqui o nome da sua gravadora de DVD. Tem que ser DVD. Então, você tem que ter uma unidade gravadora de DVD. Caso você não tenha, esteja usando um notebook, então você vai baixar a ISO e vai criar um pendrive bootável, que é um pendrive de boot, né? Eu costumei chamar de pendrive bootável, mas se você colocar pendrive de boot pelo pendrive ou dar boot pelo pendrive, vocês vão achar vários vídeos ensinando como que faz. No meu caso, isso está tudo certinho, não tem mais nada para alterar. Eu acho interessante verificar os dados após a gravação. Vou clicar aqui, né, em gravar. Na verdade, eu já fiz isso também. Ele abriu minha unidade aqui de pedindo que eu coloque o CD. Não vou fazer isso porque eu já fiz esse processo, já gravei, já está bonitinho na mídia. Agora eu vou passar para a instalação propriamente dito e vou ter que estar mudando o sistema de captura da tela, né? Então haverá algumas alterações no meu áudio. Beleza? Vou cancelar aqui. Ok, pessoal, vamos dar início à instalação do Ubuntu. Vocês estão vendo aqui a tela do meu computador. Eu estou usando uma câmera, uma webcam, para estar registrando a atividade do monitor. Eu poderia ter criado uma máquina virtual, né, para mostrar a instalação, só que eu quero mostrar todo o processo dentro da máquina mesmo, na máquina real, para que a gente possa ver os problemas reais acontecendo, né, e ver como que funciona. Eu estou aqui vendo que essa máquina está com a instalação do Windows XP com problema, né, ela está dando esse erro. Eu vou colocar o CD do Ubuntu na unidade CD e vou pressionar para que o computador reinicie. Está reiniciando. Aqui já está dizendo para mim apertar Delete para entrar no setup. Ele está pensando e vai entrar. Dependendo da sua placa-mãe, não vai aparecer aquela telinha já de cara. Vai aparecer uma screen com a marca da sua placa-mãe, né? Se isso acontecer, você pressione a tecla Tab, que aquelas opções aparecem e vai aparecer escrito lá que tecla você deve pressionar para entrar na setup da placa-mãe. Uma vez na setup, você vai procurar a parte de boot. No caso dessa placa, o boot está em Advanced BIOS Factory. Aí, aqui embaixo, né, tem algumas informações, mas o que me interessa mesmo é esse First Boot Device, Second Boot Device e Third Boot Device, que são a ordem por onde o computador vai dar boot primeiro. Aqui está dizendo para ele dar boot pelo hard disco, né? Se o hard disk falhar, na segunda opção também está o hard disco, né? Não sei por que ele ficou os dois com a mesma opção. Em terceiro lugar, a CD-ROM. O que eu vou fazer é vou aqui na First Boot Device, que é a primeira opção de boot. No meu caso, eu vou estar usando um CD-ROM, né? As partes de USB você vai usar. Se você estiver usando pendrive, você vai procurar as opções de USB. Mas no meu caso é a CD-ROM. Pressionei. Vou pressionar, como diz ali no lado, para salvar a configuração F10. O Y de Yes, né, se ele quer uma confirmação. Pressionando Enter, ele vai fazer o reboot do sistema.
Agora é só aguardar. Não preciso pressionar nada, né? Agora ele vai fazer sozinho. E que lá embaixo ele já deu, né? Que ele está começando a fazer o boot pelo CD-ROM. Vamos só aguardar. Ele vai estar fazendo o processo, né, de inicializar o sistema pelo CD-ROM. Tá aí a logomarca do Ubuntu. Esse processo deve levar alguns minutinhos. O mouse já está funcionando. Como ele está rodando direto do CD, ele é bem mais lento mesmo. Mas até que não demorou muito não. Uma média aí de uns 5 minutos, mais ou menos. Ok. Nessa primeira tela você vai escolher o idioma, né? Primeira coisa é escolher o idioma do sistema, português do Brasil. Ele vai te dar duas opções. Você pode experimentar o Ubuntu, que aí ele vai rodar o sistema diretamente do CD, né? Você vai poder estar experimentando ele sem fazer qualquer alteração no seu computador. Isso é bem interessante, é bem utilizado, na verdade, é amplamente utilizado por técnicos de informática para backups. Vamos dizer que igual no meu caso, que o Windows não está funcionando e eu estou com alguns arquivos importantes, eu não estou conseguindo recuperar o Windows para que ele volte a funcionar, tá dando um problema que eu não estou conseguindo resolver. Peço para experimentar o Ubuntu. Quando ele rodando direto do CD, eu posso acessar os arquivos do meu HD e passar por um pendrive, por um HD externo e salvar os meus arquivos. Isso é bem utilizado por técnicos de informática que fazem isso para salvar os arquivos de seus clientes. No meu caso, eu não preciso experimentá-lo, eu já estou decidido a instalar, então vamos instalar um Ubuntu. Ele vai começar a fazer algumas perguntas, né? Aqui, como vocês viram lá no site oficial, diz que acesso à internet é útil. Isso é realmente útil, principalmente aqui, ó. Porque junto com a instalação, ele baixa algumas as atualizações, que isso faz com que o sistema já rode direitinho depois da instalação. Isso vai fazer a instalação demorar mais, mas em compensação vai funcionar melhor e vai te poupar muito trabalho depois. Eu peço para continuar. Bom, aqui começa os tipos de instalação. Atualmente esse computador tem o Microsoft Windows XP profissional instalado. O que você gostaria de fazer? Aqui tem algumas opções, né? Algumas opções avançadas, assim, mais coisas, mas eu vou pedir a mais fácil de todas mesmo, apagar o disco e instalar o Ubuntu. Vamos lá. Aqui ele está me dando um aviso, né, dizendo que todos os arquivos serão apagados. Aqui ele fala das partições que serão criadas. Tudo bem, eu quero que avance. Aqui o seu fuso horário, né? O meu caso, mais próximo de mim é de São Paulo. Então, continuar. Aqui é sobre o layout do teclado, português do Brasil mesmo. O meu teclado tem o C cedilha, né? Então eu vou usar o português do Brasil mesmo. Peço para continuar. Meu nome, eu vou colocar o nome do canal. Piscina de games. Aqui o nome do computador, oficina de game, Gavi e tal. Então, um nome muito grande. Eu vou deixar a oficina de games. Ah, não, não posso usar tracinho. Eu posso usar underline também, não. Oficina de games. Linux.
aceitava Oficina de Games, Oficina de Game Linux. Eu vou até colocar aqui umas letras maiúsculas também. Eu acho isso dá um certo charmezinho, né? Ok, Oficina de Games. Escolher uma senha. Escolha uma senha legal para vocês, né? No meu caso, eu vou usar uma senha bem simples: 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ele diz que a senha é razoável. 1, 2, 3, 4, 5, 6. É uma senha muito fraquinha, né, gente? Mas aqui você pode dar a opção de iniciar a sessão automaticamente ou solicitar a minha senha ao entrar. Eu prefiro que ele solicite a minha senha. Aqui ele está iniciando a instalação, vendo que isso aqui vai levar alguns minutinhos, mas ele vai carregar aqui algumas informações assim para a gente estar vendo. Abriu agora essa tela, né, que está falando um pouquinho sobre o Ubuntu. Deixa eu voltar aqui, essa primeira. Rápida, cheia de recursos, última versão do Ubuntu, torna o uso do computador mais fácil do que nunca. É bem legal assim, essas informações, né? Depois você dá uma lidinha mais com calma. Aqui ele fala um pouquinho da facilidade de encontrar programas, né? Que isso melhorou muito nas versões mais atuais do Linux, né? Você tem muito mais facilidade para conseguir os programas. Fala aqui da coisa do reprodutor de música. Aqui algumas opções de falando sobre o sistema de edição e gerenciamento de fotos, né, também bem bacana dele. O sistema de navegação, né, que ele tem o suporte pro, ele já vem com o Firefox instalado, né, mas com opção de Flash, do o Chrome, que ele suporta. Aqui o pessoal que trabalha questões de escritório, né, ele tem o LibreOffice, que vem com as opções. Um similar bem interessante do Word, Excel, PowerPoint, já vem pré-instalados neles, né? Isso é bem interessante, facilita muita coisa. Aqui também deu uma grande melhorada na questão da aparência e da acessibilidade do sistema. E aqui algumas coisas, algumas comunidades, alguns grupos, fóruns que pode ser bem útil. Bom, ele está copiando os arquivos, né? Isso vai levar algum tempinho. Lembre-se que o sistema todo ele tem quase 1,5 GB, acho que é 1,4, alguma coisa assim. Então leva um certo tempinho. O que eu acho interessante é que leva bem menos tempo do que uma instalação do Windows ou do Mac. Ele costuma ser bem mais rápido. O que vai fazer demorar mesmo vai ser o pacote de idiomas. Quando ele começar a baixar o pacote de idiomas, isso vai levar um tempinho, porque aí ele não tem isso no CD, ele vai estar baixando da internet. Então, dependendo da velocidade da sua internet, pode demorar mais ou menos tempo. Eu vou dar uma pausinha no vídeo e volto assim quando ele estiver completando o processo. Então, como eu tinha falado agora há pouco, né, ele está entrando agora no processo de baixar o pacote de idiomas. Eu acho que vocês vão notar que o tempo é bem mais demorado. Mas isso é normal, tenho que esperar. Uma outra coisa que eu esqueci de falar e que é uma ótima recomendação é que você conecte no computador todos os hardwares, tipo impressoras, scanners, webcam, todo equipamento que você já vai usar nesse computador. Você já deixa conectado porque ele já dá como se fosse uma varredura e já instala os softwares necessários para que funcione. Ok, a instalação concluiu. Ele dá essa notificação que a instalação foi concluída e pede para mim reiniciar o computador. Pedir aqui para ele reiniciar. Está finalizando.
Agora pressiona a tecla Enter. E quando ele começa a reiniciar, agora eu já vou entrar de novo no setup dele, pressionando a tecla Delete. Isso aqui é importante fazer isso logo para não esquecer depois. Eu vou mudar aqui de CD-ROM para hard disk. E a segunda opção que vai ser CD-ROM. A terceira opção já não vai mais fazer efeito, mas eu vou botar flop. Só para colocar mesmo. Não tem muita importância. De novo, agora F10 e Enter. Agora você pode guardar o CD, que ele já não vai mais dar boot. Agora é só esperar mesmo. Que ele solicita a minha senha, que é 1, 2, 3, 4, 5, 6. Muito bem. Essa primeira inicialização ele mostra aqui uma lista com os atalhos do teclado, né? Bem interessante. Mas eu não vou falar disso agora. No próximo vídeo, né, a gente já vai estar fazendo a captura direto dele. E eu vou estar falando da interface e a gente vai começar a parte de otimização e também a parte de instalação dos programas e tudo mais. Beleza? Até a próxima!